Olha só, gente, agora a gente vai ao vivo falar com o repórter Francisco José novamente. Ele está acompanhando a Feira do Empreendedor e ele está aí pertinho de um dos palestrantes, certamente um dos mais esperados do evento, né, Francisco? Sem dúvidas, Aline. Boa noite para você novamente. Boa noite, telespectadores do Jornal Cidade Verde. O poeta cearense Braulio Bessa está aqui ao meu lado. Um convidado especial dessa noite, o evento que essa noite que abre, né, as atividades aqui da Feira do Empreendedor do Piauí. Muita gente já esperando o Braulio. Estamos aqui no camarim para ele falar com a gente, com toda a nossa audiência do Jornal Cidade Verde. Braulio, não é a primeira vez aqui no Piauí. Você já conhece bem essa receptividade do público piauiense, né? Ah, não é a primeira vez. Eu estava com saudade, inclusive, de voltar a Teresina, um lugar que me abraça. Eu acho que a poesia tem esse poder de abraçar as pessoas, e ser abraçado aqui é sempre um momento de muita gratidão para mim, e trazer minha mensagem, né? Uma mensagem de um nordestino, um cara atrevido, criativo, corajoso. Eu acho que todas essas características que o empreendedor possui, e poder contar essa experiência para as pessoas, tendo a certeza que ao falar de mim estou falando de todos, é muito gratificante. Então a gente pode esperar aí um compartilhamento de histórias interessantes sobre essa trajetória, graças a Deus, muito bem sucedida. Ah, graças a Deus. Contar história eu sei, sou do bom nisso. E eu acho que é um dom, acho que, do nosso povo, sabe? O povo do Nordeste tem esse poder de trazer as pessoas para perto, de se fazer parte do outro. E é sempre um momento assim de muita gratidão mesmo. Eu reforço muito essa palavra em poder receber das pessoas o que elas têm de mais valioso, que é tempo de vida. Então quem está aqui hoje está me dando tempo de vida, quem está aqui me assistindo está dando tempo de vida também, então muito obrigado. Bom, o que é o Nordeste? Como é que a gente pode definir esse lugar tão especial, de tantas riquezas, às vezes estigmatizado, né, por todo o contexto que a gente já conhece, mas você tem falado muito bem de tudo isso, né? E fala pra gente também, a gente somos piauienses, parte desse Nordeste, mas é sempre bom exaltar tudo aquilo de bom que a gente oferece para o Brasil e para o mundo. Ah, o Nordeste é gigante, o Nordeste é plural, o Nordeste é diverso, o Nordeste é uma nação. Eu tenho muito orgulho de fazer parte desse povo. Eu costumo dizer em um dos meus poemas que quem esquece de onde veio não sabe para onde vai. Então eu acho que isso está enraizado no coração do povo nordestino, essa sensação de pertencimento. Então o Nordeste é o que cada um de nós vivemos, sentimos, cheiramos, comemos e amamos. Então o que é que o público que está lhe aguardando ali no teatro pode esperar do show dessa noite? Muita nordestinidade, muita poesia, muita verdade. E uma história sobretudo humana. Eu sou gente, falando sobre gente, pra gente. Obrigado, Braulio Bessa, aqui por atender ao nosso convite do Jornal Cidade Verde. Boa apresentação dessa noite aqui em Teresina. Bom, Aline, eu volto com você aí no estúdio. Muitíssimo obrigada ao Braulio Bessa, ao Francisco José. Uma honra receber você novamente aqui, Braulio. Muita gente é seu fã, inclusive eu também, né? Boa noite, obrigada, Francisco.